bem-vindo à Casa é Sua e boa tarde também a toda a nossa audiência. O primeiro Mari Help está no ar e eu já quero começar desejando um feliz 2022 para todos vocês. Estou aqui com a nutricionista Melissa Siqueto, que vai dar um help aí para quem enfiou o pé na jaca nessas festas de final de ano. Natal e Ano Novo não tem como, né, gente? Família em casa, a gente viaja, acaba saindo da rotina. Melissa, boa tarde. Seja muito bem-vinda mais uma vez ao A Casa é Sua, agora no meu quadro Mari Help. E eu já quero desejar um feliz 2022 para você e já agradecer por estar nos recebendo aqui. Boa tarde, Mary, tudo bem? Eu que agradeço o convite mais uma vez. Um feliz 2022 para todo mundo, cheio de muita luz, muita paz, muito amor, né? Sim. Muita saúde, que o quadro é esse, da gente estar falando sobre saúde. E o prazer é todo meu de estar aqui com você. E Tati, eu tô aqui, ó, juntamente com a Melissa, mas o Pirata também tá com a gente, porque ele quer saber o que a Melissa vai indicar pra quem aí comeu tudo que tinha e que não tinha direito nesse final de ano. Melissa, o que você indica? É exercício, alimentação, ou seja, também um suco detox? O que você pode ajudar aí a galera que tá em casa? Mary, tudo na vida a gente precisa do equilíbrio em todos os sentidos, né? E o final do ano calhou de emendar junto com o final de semana, então acho que todo mundo deu uma grande abusada. O mais importante agora é retomar a rotina, né? Porque a gente veio aí de 15 dias, mais ou menos, 10, 12 dias, né? Que foram com festas e finais de semana, então o importante agora é retomar a rotina. E a rotina é composta do estilo de vida saudável, que compõe o exercício físico, a alimentação equilibrada, um sono de qualidade, porque a partir do sono é extremamente importante para a gente estar melhorando toda a nossa saúde, a nossa energia, né? Mas é o equilíbrio é o ponto-chave para a gente iniciar o 2022. Eu também acho. Mas Melissa, ajuda a gente aqui. Podemos fazer o que então para iniciar? Geralmente a gente tem várias receitas, né, gente? Receita de beber água, receita de fazer um exercício assim pela manhã. Você indica o quê? Eu gosto muito de indicar e é uma das primeiras coisas que eu indico para os pacientes quando chegam no consultório, é o suco. Sim. Um suco vivo, né? Que eu falo que o melhor horário é ser tomado pela manhã, em jejum. Porém, nada impede de também, se não for possível, tomar no meio do dia. Mas por que em jejum? A gente consegue melhor absorver, por estar em jejum, geralmente de 6, 8 horas de sono, a gente absorve melhor esses nutrientes que o corpo vai estar ingerindo, né? Então esse suco pela manhã ajuda a gente a ter mais disposição, a melhorar a imunidade, a absorção desses nutrientes com maior qualidade, ajuda esses nutrientes são antioxidantes, são vitaminas, minerais que vão estar melhorando a nossa imunidade, melhorando todo o nosso processo digestivo, ao nosso sistema intestinal para estar melhorando, funcionando de uma forma bem melhor. Certo, Melissa, você pode dar essa receita pra gente? Claro, com maior prazer. Olha só, gente, então vamos lá para essa receita. Bora lá. Bom, e nós já estamos aqui com todos os ingredientes que a Melissa separou pra gente. E Melissa, vamos lá. Qual que é o passo a passo? Tem um que tem que vir primeiro? Podemos fazer todos juntos? Como que funciona? Sim, podemos fazer todos juntos. Não tem assim o que é necessariamente primeiro. Eu vou fazer na centrífuga. Também pode ser feito no liquidificador. E o que é importante? Os alimentos estarem bem higienizados, já estarem descascados, né? Para a gente poder estar fazendo o suco. O que é importante? A variação nesse suco, né? A gente pode tomar ele todos os dias, mas é sempre bom a gente estar variando o tipo de verdura, o tipo de raiz, de legume, para a gente poder estar tendo cada dia um tipo de nutriente, ofertando para o organismo um tipo de nutriente diferente, tá? Certo. E até para a gente fazer o rodízio. O que é importante falar aqui? Eu falo muito do suco detox, todo mundo já pensa suco verde. Uhum. Eu sempre gosto muito de colocar a beterraba, porque ela tem
ela tem muitos antioxidantes e ela gera muita energia para o corpo. Então, a gente consegue perceber como que tem uma energia melhor depois que a gente toma esse suco, né? E é muito legal também para quem, por exemplo, assim, vai fazer como pré-treino, tá? Porque a geração de energia da beterraba, que ela é rica em nitrato, ela ajuda nessa melhor na vasodilatação do organismo e faz com que você tenha mais energia e você tenha um rendimento muito melhor, né? Em relação ao treino. Tá aí essa dica, gente. Não sabia nessa parte da beterraba. Agora preciso acrescentar a beterraba no meu dia a dia sempre. E a história de ser tudo vivo, que a gente fala, né? Que é um suco vivo, que é cru, que não passou por nenhum processo, que a gente consegue melhorar essa captação de nutrientes. Então, temos a couve, temos o gengibre, que é anti-inflamatório, é remédio. Eu falo que gengibre é vida. Nossa, porque ele é anti-inflamatório, ele é antibiótico natural. Eu adoro gengibre. Eu sempre gosto de colocar uma semente. Eu já deixei a linhaça aqui germinando para ela estar... conseguindo abrir melhor, né? E a gente conseguir absorver melhor a funcionalidade dela. Tem diferença da linhaça triturada para o grão, igual você já deixou aí? Tem. Por quê? A triturada, ela já entrou em contato com o ar, então ela já está oxidada. Então a gente não vai ter os mesmos nutrientes, a mesma qualidade nutricional que ela tem dela estar em semente. O que é importante é a gente sempre fazer o consumo na hora e estar triturando na hora, caso for fazer no iogurte ou for colocar numa salada de fruta ou fazer assim para germinar, para colocar no suco. Certo. Né? Mas ela sempre tem que ser batida, porque você consumir ela inteira, também o seu organismo não tem a capacidade de absorver, fazer a quebra da semente e você absorver os nutrientes que ela tem. Então sempre tem que ser ou batida ou triturada também. Certo, tá bom? Um aprendizado de hoje. Vamos lá? Vamos lá. A Melissa utilizou os seguintes ingredientes: 2 maçãs, folhas de hortelã, 1 beterraba, 1 cenoura, 1 pedaço de gengibre médio, 4 folhas de couve e sementes de linhaça. Olha como fica colorido. Olha, é aqui também, querendo ou não, aqui fica muito fica... bonito. Já está aqui prontinho, mas antes de degustar, eu quero perguntar. Melissa, eu acho que você já até tinha falado ali na nossa conversa, mas os horários influenciam? Posso tomar todos os dias? Tenho que tomar sempre em jejum? Posso tomar de manhã, à tarde, à noite? Como que funciona? O ideal para a gente melhorar a qualidade do nosso organismo, como a gente já conversou, é em jejum. Uhum. A gente tem uma absorção muito melhor dos nutrientes e a funcionalidade do suco vai ser melhor no organismo. Mas eu falo, tem uma coisa que eu sempre falo para o paciente, né? É antes feito do que perfeito. Então, não deu para tomar de manhã, toma na hora do almoço, depois do almoço, antes no lanche da tarde, antes de dormir. Porque o importante é a gente estar sempre dando essa oferta de nutrientes para o organismo. Uhum. Né? Então, a questão do horário é melhor de manhã, porém, tanto faz se for também não consumido no horário de jejum. Bom, né? Muito bom. E ele é doce, né? Ele é doce por conta da maçã e da beterraba, né? Gente, é muito bom mesmo. E fica um leve ardorzinho do fica, gengibre, né? Fica. E tem uma quantidade certa, né? Pra não ficar nem muito ardido e nem só um pouquinho, né? Vai muito a gosto, né? Porque tem pessoas que não toleram muito o ardor, mas assim, que ele acaba ficando nessa picância maior, né? Mas eu gosto um pouco mais, então eu sempre coloquei, você viu, eu coloquei 4 pedaços grandes, mas eu falo assim, eu tenho uma receita meio pronta que depois eu vou te passar, pra quem quiser, a quantidade do gengibre, você pode colocar 2, 3 rodelinhas, que já é o suficiente, aí você vai dosando aquilo que é pro seu paladar. Certo, Melissa, muito obrigada, já quero agradecer aqui todo o carinho que a gente recebeu, agradecer também esse suco maravilhoso, que bom que eu gostou. Adoro. Depois você passa a receita. Pode pra deixar. Gente passar pro pessoal, tá? Pode bom? Deixar. Tati, fico por aqui. Um beijo. Feliz 2022 de novo. E Mari Helper tá de volta na próxima quarta-feira.
feliz 2022 para Mari Verdun e para Melissa também. Sempre muito querida, muito carinhosa com a gente. E ó, partiu feira, vou comprar tudo esse trem aí, porque eu também tô precisando de um detox. Vou nessa, beijo, na sequência pulseira de prata. Tchau, tchau.